Meus brilhantes, e aí, como é que vocês estão? Sejam bem-vindos a mais um episódio da minha vida aqui no Japão, gente, tomando um cafezinho. Agora é 6h35 da manhã. Eu já tinha que ter acordado as crianças, eu acordo aí 6h30, mas o cafezinho tá pronto aqui, gente, ó, deles. Já coloquei um arroz pra fazer aqui, ó, com abóbora. Ligar minha máquina secadora aqui pra secar a louça. E é isso, gente. Cafezinho. E aí, como é que vocês estão? Deixa eu ver se confirmar se o relógio tá errado, tá certo. 6h20. O relógio da panela tá maluco. Aqui também tá marcando um outro horário. Já escovei o dente, já puxei o cabelo. Falta trocar essa camiseta aqui. E colocar a roupa do trabalho, gente. Meu banheiro aqui. Até daqui a pouco. Para acordar, criançada. Mãe, bom dia. Bom dia, filha. Acordava? Acordar? É, gente, isso aqui é todo dia, né? Aqui. Bom dia, Zaki. Zaki. Bom dia. Sua garrafa, filho. Toma aí seu cartão pra bater. Pega a mim, dá esse. Vai, vai. Vai, vai. Vai que tem. Vai, dá mamãe. Aqui, ó, no pequenininho. Aperta com o pé. O pé. O pé. Aqui, ó, o pé, ó. O pé, ó. Aperta com o pé. Pisa aqui. Vai. Tchau, Laí. Tchau. Tchau, filho. Olha o tênis. Gente, parei aqui numa maquininha de 50 ienes. É como se fosse 50 centavos, né, pra gente aqui. Pra pegar um suco. Vamos lá, vou mostrar pra vocês o que dá pra comprar aí com 50 centavos no Japão. Olha lá, gente, vermelhão, a cinquentinha. O que a gente vai pegar aí, ó? Dá pra pegar uma cola. Cinquentinha, gente, essa moedinha aqui, ó, que tem um furinho no meio, ó. Mostrar pra vocês direitinho, ó. 50, não sei se vocês conseguem enxergar aí. Eu vou pegar. Vou pegar um desse aqui. Não, esse aqui é 80, ó. Mas aqui, vou pegar. Acho que vou pegar um desse aqui. Vou pegar uma cola. E vou pegar. Agora eu vou usar esses de 10 aqui, ó. Completar 50. 3, 4, 5. Vou pegar, acho que vou pegar um desse aqui, ó. Depois eu esquento ele. Aí, gente, com um real dá pra comprar isso aqui, ó. Vou comprar uma coca pirata e um café. Coca pirata foi boa, hein? Falei. Ai, gente, tô quase chegando no trabalho. Agora tem que pedalar um pouquinho, hein, gente. É 20 minutinhos de casa. Trabalho. O outro era 10, esse é 20.
fé em Deus, a gente consegue. Mas vamos lá, com fé em Deus a gente consegue conquistar nossos objetivos, né, gente? Eu acho que todo sacrifício ele é válido, né? Bora lá, gente. Mais um dia, tô quase chegando aqui. Tá faltando bastante gente. E aí eu virei o tampa-buraco, sabe? Onde tá precisando, estão me colocando. Mas não é ruim não, a gente aprende um pouquinho de cada coisa e também não fica cansativo, né? Tampa buraco, pra quem não sabe, é tipo assim, tem uma linha e aí faltou uma pessoa daquela linha. Aí eu entro lá pra ajudar, entendeu? A linha que eu trabalho, o serviço caiu um pouco. Então, aí eles tiram da minha linha, colocam eu na linha que tá mais assim, apurado. Tá entendendo? Enfim, gente, bora lá. Hoje eu vim de tênis, que ontem choveu, eu molhei tudo meu pé. 2000 anos depois. Bora lá mostrar minha caixinha de surpresas. O que, que eu vou comer hoje? Gente, chegou a hora de ir embora, a melhor hora do dia. Tô indo lá buscar meus pequenos. É isso aí. Cansada, né? Mas valeu a pena. Mais umas moedinhas pro cofre aí. Dlin, dlin. Nossa, gente. Bora lá buscar os pequenos. Zan, quebra a porta pra mamãe? Tem. Que tem? Tem. Ainda bem que não tem nada. Você fechou, Zé. Tem que abrir, Zé. Abre a porta. Abre. Cartão. É o cartão. Aqui. É, passa lá o cartão de novo. Aí. É isso. Agora puxa a porta. Puxa. Puxa. Vai, Zé, que você é homem forte. Não. Não, puxa que tá aberto, ó. Ó. Puxa, Zé, que puxa. Vai, Zé, que puxa. Puxa, Zeca, puxa. Vamos, o pernil longo entra. Vamos, vamos. Vamos, vamos, vamos. Segura, Zeca, segura. Mãe, quem acendeu a luz? Opa, acho que já acordou, não? Vamos? Não. Dá o cartão pra mamãe. Vai. Não. Foi, vai fechar. Fechou. Gente, enchei uma barriga agora. Cheguei, nem filmei nada pra vocês, porque quando eu chego, gente, tá uma correria nessa casa. Vocês não fazem ideia. Como eu tô compartilhando com vocês que mudou minha rotina totalmente, o Zac chega revirando as gavetas, querendo comer, então eu já chego já fazendo comida. Aí depois que eu vou dar banho neles... Baixa, Laís, a mão. Aí depois é que eu vou dar banho neles, enfim. Vou mostrar pra vocês aqui o que eu fiz de janta hoje. Hoje eu fiz uma sopinha, gente, ó. Sopinha com macarrão, franguinho, repolho. Fiz um franguinho aqui pro papai. De manhã eu fiz arroz com abóbora, né? Enfim, gente. Opa, deixa eu pegar um pano limpo. Agora a Laís vai arrumar a mochila dela também, né, Laís? Não. Vai sim, senhora. Não vou, não. Eu vou comer alguma coisa. Chega, menina. Chega, não vou comer mais nada. Laís já comeu o pratão dela de sopa ali. Já comeu banana, tomou Yakult, comeu chocolate. E ainda tá dizendo que quer comer mais coisa. Mãe, gente, eles estão chegando mãe. Verde de fome, revirando mãe, tudo. Vai. Né, Zaque? Mãe, vai. É. Tá assistindo o desenho do emoji? Pai. É. Mãe, vai. Enfim, gente, vou deixando esse vídeo por aqui. Amanhã a gente volta aí com mais atualizações da nossa vida aqui.
As crianças estão melhorzinhas. É nóis, tamo junto. Beijão, fique com Deus. Até a próxima aventura. Fui!